like you're making a mess. You're hell on wheels in a black dress. And drove me to the fire. And left me there to burn. Every little thing you do is tragic. Oh, vamos na banda? Imagino. Claro que não. Então vem. Relaxa. Você vai ver como eu sei tratar de você. Não pensa. Esquece tudo. Apaga tudo. Fecha os olhos. You taste like honey. Tell me, can I be your honey? Be strong. Keep telling myself that it won't take long till I'm free of my disease. Free of my disease. Free of my disease. Oh. Inside my mix, man, feel uneasy, baby. I can't live without you. Tell me, what am I supposed to do about it? Keep your distance from it. Don't pay no attention to me. I got heart disease, yeah. Well, I think that I'm sick. Believe me, be wild. My world is coming down on me. You taste like honey, honey. Tell me, can I be your honey? Be strong. Não faço gênero oferecido. Dessas que puxam o namorado pela camisa. Ai, mas às vezes os garotos gostam disso. Não, não. Tem os dois tipos. Os que gostam e os que não gostam. Nós também, né? Eu nem sei de que tipo eu sou. Claro. Você nunca transou com ninguém? Ai, nem fala isso, tá, Paulinha? Que eu já me sinto um ET. Nossa, gente, sabe o que eu sonhei na outra noite? Eu tava num shopping, um shopping lotado de gente. De repente, as pessoas me olhavam, gritavam, debochavam. Olha a virgem, olha a virgem! Ai, eu acordei numa angústia. Um aperto no coração e toda molhada. Molhada? De suor, Paulinha. Olha, você é muito maliciosa. É, você não sabe o que você tá perdendo. Sei sim, tá? Então entrega o ouro, menina. Tem que me aguentar. Se você anda assim tão triste, virgem, de que adianta? É, pode até morrer disso. Pelo jeito, morrer virgem. Oh, my life before was magic, beautiful girl. I can't breathe, I got a disease deep inside me. Makes me feel uneasy, baby. I can't live without you, tell me. What am I supposed to do about it? Keep your distance from it. Don't pay no attention to me. I got a disease, yeah. Well, I think that I'm sick. Believe me, be wild. My world is coming down on me. You taste like honey, honey. Tell me, can I be your honey? Be strong, keep telling myself that it won't take long till I'm free of my disease. Free of my disease. Free of my disease. Inside my mix, man, feel uneasy, baby. I can't live without you, tell me. What am I supposed to do about it? Keep your distance from it. Don't pay no attention to me. I got heart disease, yeah. Well, I think that I'm sick. Believe me, be wild. My world is coming down on me. You taste like honey, honey. Tell me, can I be your honey? Be strong. Keep telling myself that it won't take long till I'm free of my disease. Free of my disease. Set me free of my disease. Cara de pau, Di.
Percy. Não, ela foi mais rápida do que vocês. Tá com inveja, é? Eu? Com inveja? Querida, ele é meu tio, tá? Ele tá sempre disponível pra sobrinha querida. Eu sou seu ex-tio, Elisa. Ah, não. Tia pra sempre. Bom, disso. Tô atrasado. Eu vou pegar minha bolsa. Meninas, dispersando. Não, senhora. O doutor José Maria já voltou pra Brasília e não deixou nenhum recado. Ai, não sei informar, não. A senhora liga mais tarde. De nada. Tô atrasada. Pra onde que você vai? Não me olha com essa cara, que a minha substituta já chegou e vai ficar no meu lugar. Eu me entendo com ela. Eu vou dar uma saída com a Heloísa. Ela tá tão mal, Rafael. Me dá uma pena. Leila, eu acho bonito você ser solidária. Agora, cuidado, não vai entrar numa fria. A Heloísa é chave de cadeia, você sabe disso. Hotel Praia do Leblon, Leila falando, boa tarde. Oi, Elô! Você não morre mais. Tava falando de você agora. Que conselhos, coisa nenhuma, Elô? Com o Rafael. Você tá aí fora? Ah, então tá, tô indo. Ela já tá aí fora na porta. Vai embora. Pelo amor de Deus, então vai rápido, porque o Sérgio tá saindo e vai dar uma carona pra Dirce. Olha o incêndio. Ai, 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 Rafael. Beijo, meu amor. Demorei? Ah, Dirce, você faz qualquer homem esperar com prazer. Por que você não falou isso perto das outras meninas? Matava todas de inveja. Com aquela garota que trabalha com você. Ele não saiu do hotel, como você fala, Elô. Você já tá imaginando coisas. Ele tá dando uma carona pra uma moça que tá indo pro mesmo lado que ele. Eles estão tendo um caso e você tá me escondendo. Claro que não, Elô. A Dirce é do bem, ela não se mete com homem casado. E depois, se ele tivesse um caso com ela, não precisava ficar aqui dando bandeira aqui fora, né, Elô? Bastava chamar ela lá pra cima, pro apartamento dele. Eu vou seguir. Eu vou seguir o carro e ver pra onde é que eles estão indo. Se você vai fazer isso, eu desço aqui agora. Eu não vou seguir ninguém. Eu não quero fazer esse papel ridículo. O que você tá querendo, Elô? Você não me disse que você ia se controlar? Você ia frequentar todas as reuniões lá do MADA para as mulheres te ajudarem? Vem, deixa que eu dirijo, porque eu acho que eu tô melhor do que você pra isso. Leila, eu tô sentindo de novo aquelas dores no corpo. E quando eu penso em comer alguma coisa, eu não consigo, não desce. Pode deixar, Leila, eu vou conseguir dirigir. Agora, eu quero a ficha dessa moça, viu? Dessa Dirce, dessa metida, viu? Porque se ela estiver mexendo com o Sérgio, eu acabo com a belezura dela em dois tempos. Desculpa. Desculpa, hein? Ai, vai devagar. Pelo amor de Deus, Elô.
bonitinha e foram pra um hotel na Barra, tenho certeza. Para com isso, Elô. Essa ideia fixa ainda vai te matar, hein? Parece até que eu tô vendo a cena. Os dois rindo, felizes, como um casal de namoradinhos. Ele pega a chave e antes mesmo de tirarem a roupa, quando ele entra no motel, começa a se beijar, se abraçar. Por favor, Elô. Que isso? É, depois entra naquela banheira redonda, começam a se agarrar e aí vão pra cama. Encosta esse carro que eu vou dirigir, vai, por favor. Ali naquela cama, se esfregando no meio daqueles lençóis brancos. É, lençóis brancos mesmo, cheirando alfazema. Uma vez ele me levou no motel. Era esse o perfume, alfazema. Tá, tudo bem, Elô, tudo bem. Mas encosta aí. Aí você me conta essa história do motel com o Sérgio, tá? Aí fazem amor uma, duas, três vezes. Que o Sérgio na cama é um touro. Vai, para. Essa menina novinha, insaciável, morrendo de tesão. Para. Para, para com esse carro, Elô. Pelo amor de Deus. Olha lá os dois. Olha aqui, olha aqui. Olha ali, eu tô vendo os dois. Sérgio! Sérgio, desgraçado! Elô, tem ninguém na minha rua com ela. Elô, você tá com ele? Olha a roupa dele lá. Vem ali, Elô. Você consegue se mexer? Ai, me tira daqui. Claro, me ajuda aqui. Calma, calma. Acordado. Calma, os bombeiros estão chegando. Ai. Você vai ficar bem. Calma, eu vou olhar. Ai. Será que morreu? Parece. Uma se salvou. As duas, só milagre. Por favor, sente aqui, senhoras. Uma bela foto, por favor, fotógrafo. Olha o passarinho. Olha o passarinho.
Ok! E os titios e as titias? Os pais da Sofia, o papai e a mamãe! Para uma bela foto! E finalmente, a hora dos parabéns! Oh, e do parabéns! Olha o parabéns! Uhul! Olá. Vamos lá! Olha. Vamos lá! Oh. Oh. Opa! Parabéns pra você! Bolo? Depois. Você veio com seu pai e com a sua mãe? Só com minha mãe. Ah, eu vi com meu pai, com a minha mãe e com os meus dois irmãos. Eles estão ali, ó. Cadê seu pai? O que aconteceu, Salete? Você se machucou? Tá chorando por quê? Porque todo mundo tem uma família, menos eu. Vai sair? Vou até a casa da Lorena, você quer ir comigo? Não, minha filha, aquilo ali é uma chatice. A Lorena agora vive pendurada naquele rapaz. Fala sem parar, se exibindo pra aquele pobre coitado que não diz uma palavra sequer. E a gente ali tendo que ouvir aquela baboseira, aquela conversa fiada. Não. Eles se amam, mãe. Isso que você chama de chatice é amor. É, vamos ver até quando esse rapaz aguenta, né? Eu estive lá essa semana, meu amor. Nós conversamos um pouco, até discutimos. Falamos sobre vocês, sobre o apartamento, essas coisas. Mãe, eu não gosto que você fale por mim, não. Eu sei me defender muito bem sozinha. Ah, eu sei, meu amor, já entendi isso. De qualquer maneira, eu acho que você não devia ir lá. O Diogo tá trabalhando e seu pai tá junto dele. E eu aqui, agoniando de saudade desse homem. Ele faz o quê? Me telefona pra dizer que vai dar uma esticada até a Argentina porque tem umas coisinhas pra resolver? E o que é que tem isso? Como que tem, mãe? Se ele tivesse com saudade de mim, ele tinha me convidado pra encontrar com ele lá. Buenos Aires, mãe, eu adoro, eu amo Buenos Aires. Desde quando você conhece Buenos Aires, Marina? Eu não conheço, exatamente por isso. Eu adoro de tanto ouvir falar tango, mãe. Por que que ele não me convidou? Eu tô com essa história entalada aqui. Não, vem cá, minha filha. Mãe, ouve a sua mãe pelo menos uma vez na vida. Para de viver a vida do Diogo como se fosse a sua vida. Você não trabalha mais, você não estuda, homem nenhum tolera isso. Por favor, Marina, olha, os seus dias se resumem a você ficar pensando e fiscalizando a obra do seu apartamento e ficar imaginando o que seu marido está fazendo quando não está com você. Isso não é vida, meu amor. Eu me programei para ser mãe e cuidar dos meus filhos. Eu não tenho culpa se as coisas não aconteceram como eu queria, mãe. Fala uma coisa para mim. Vocês não estavam bem quando ele saiu para o Chile, é isso? Você quer dizer desde que eu perdi o bebê, né? É. Ai, tá vendo, mãe? Até você já tinha notado. É duro, mas é um fato, mãe. Ele mudou. O Diogo tá frio, tá distante. Meu amor, pensa em você agora. Pensa em você, na sua vida, só em você. Você tá tão linda, minha filha, com esse cabelinho novo, tão bonita. Retoma a sua vida, começa a estudar, a trabalhar. Faça seus planos. Lembra como era antes de você casar? Então, meu amor, e quando você engravidar outra vez, aí você para e faz tudo de novo. Tá bom. Eu vou engravidar muito antes do que você imagina, né? Deus há de ser justo comigo. Amo você. Salada, arroz branco, estrogonofe e purê de maçã. Não sei mais o que fazer agora que ele tá aqui. Ele é chato pra comer. Faz o de sempre. Ele come o que tiver. Ontem mesmo ele reclamou. Disse que eu nunca faço feijão. Eu disse que você come só de vez em quando.
Me mandou fazer feijão 3 vezes por semana. Então faz, Ivone. Você tá me deixando mais nervosa. E você tá mesmo. Não, a gente não pode nem mais falar com você. Aconteceu alguma coisa que o Fred não quis me contar. Eu tenho certeza. Pergunta com jeito. Aperta o garoto. Se tiver alguma coisa a mais, ele vai acabar te contando. Ainda assim, meu amor? Pode ir jantando, eu tô sem fome, Marcos. Ah, nada disso. Eu dou meia hora pra você tomar um banho, botar uma roupa linda e a gente sair pra jantar, Ah, não, Marcos, por favor, não inventa, não. Vocês não vão jantar em casa? Eu tô pondo a mesa. Então tira. Não. Eu não quero sair pra jantar. Por que não? Meu amor, são 9 anos que a gente se conhece. É uma data especial. Marcos, você tá inventando data. Eu não me lembro de nada disso. Mas eu lembro. Eu lembro. Como se fosse hoje. A primeira vez que eu te vi. Você quer saber como você tava vestida? Um macacão, uma jardineira branca. Você usava cabelo comprido, rabo de cavalo. Lembra? Foi ali na faculdade. Eu esbarrei em você, os livros caíram no chão. E ali, naquele lugar, naquele dia, naquele olhar, começou a nossa história de amor. E você me disse que não precisa comemorar. Oh. Vai. Coloca uma roupa linda. Não, eu não quero sair, Marcos. Eu tenho coisas pra fazer, eu não tô disposta. Olha, eu tô tensa, tô nervosa, preocupada, me deixa. Tá preocupada, tensa com o quê? Ou seria com quem? Fora daqui! Por favor. Eu fiz uma pergunta. Você acha que eu não tenho motivos pra estar preocupada? Tem. Qual? Me diz. Eu tento te ajudar. Tento resolver. Eu não posso acreditar que por causa daquele moleque você vai estragar o nosso jantar, a nossa comemoração. Tira o Fred disso, já disse. Por que tanta atenção, tanta preocupação com aquele menino, hã? Isso me faz acreditar que realmente existe alguma coisa mais forte de vocês dois. Mas eu já disse que não existe. E se existe alguma coisa mais forte de vocês dois, eu vou ter uma conversinha com ele, de novo. Mas dessa vez vai ser mais direta, mais objetiva. Eu não vou tratar ele como um menino, um adolescente. Eu vou tratá-lo como homem. Você cismou. É uma coisa que eu converso à altura. Você cismou com ele, por quê? Se você me convencer que eu tô errado, eu dou a mão palmatória. Mas se comportando desse jeito, estragando o nosso jantar, a nossa comemoração, meu amor. Você só reforça a minha suspeita de que aquele guri tá... Tá bom, chega. Acabou. Eu vou me arrumar pra gente sair. Agora chega com essa história, tá bom? Assim que eu gosto. Vai. Vai colocar uma roupa rápida. Eu espero. Expedito. Tá, vocês para todos. Um brinde para o Expedito, um brinde a todas nós e um brinde ao sucesso, né? Vamos lá. Essa champanhe é boa. É. Amor expert. Claro, né? Champanhe tento. Primeiro Lorena. Puxando o saco da enteada, muito pra você. Daqui que eu seguro o copo dele, então. Obrigada, minha filha. Pensei que não fosse chegar nunca. E essa é a última da fila. Você é menor de idade, tá, Doris? Não, ótima, né? Eu fiz 18, ó. Então vamos, um brinde aqui pro meu amor. Sucesso! Aconteceu uma tragédia. Que foi? Meu Deus, Santa Rita de Cássia. O que foi que aconteceu? Uma das modelos que ia pra São Paulo com a gente ficou doente. Ah. Acho que tá com pneumonia. E não vai mais desfilar. E eu preciso de uma substituta até amanhã de manhã. Meu riso é tão feliz contigo. Meu melhor amigo é o meu amor.
Olha pra mim. Tô olhando. Não consigo parar de olhar pra você e nem parar de te beijar. O que foi? Eu quero saber a verdade, Cláudio. Eu preciso saber. Eu não quero que você minta pra mim. Mas eu nunca menti pra você. Que conversa é essa? Você dormiu com a Gracinha? Por que isso agora? Dormiu ou não dormiu? A Gracinha... ela não tem nada a ver com a gente, com o nosso amor. Eu já te disse que... a Gracinha é minha amiga. Crescemos. Cláudio, eu tô falando sério. Eu te fiz uma pergunta direta e eu quero uma resposta simples. Você dormiu ou não com ela? Você cismou com a Gracinha, caramba. Eu não gosto dela. Eu não amo a Gracinha, se é isso que você quer saber. Edviges, eu amo você. Será que não dá pra você entender isso? Eu quero saber a verdade, Cláudio. Eu só quero a verdade. Eu não queria que tivesse acontecido. Mas chegou um momento que... aconteceu. Se você não tivesse terminado com tudo, não tivesse me evitado, fugido de mim... tenta entender, Divis. Encoste em mim. Não faz isso, eu juro. Eu não queria que tivesse acontecido, mas não teve nenhuma importância pra mim. A única coisa que importa pra mim é que eu amo você e só você. Eu tô com nojo de você. Eu não quero mais que você encoste em mim. Eu não devia ter te beijado, eu não queria. Peraí, você não pode falar assim. Eu não queria que tivesse acontecido. Foi você que terminou comigo, eu fiquei desesperado. Aí você foi correndo pros braços dela. Não foi isso, aconteceu, mas eu já disse, não é como você tá pensando. Essas coisas nem sempre envolvem amor. Você pensa assim, Edviges, porque você é virgem, você nunca fez amor com ninguém. Mas eu sou homem. E se eu tô sozinho, isso pode muito bem acontecer. Você tava morrendo depressa, né, Cláudio? Daí, como aconteceu, você matou a vontade, veio correndo atrás de mim. Vai ser sempre assim, né? Toda vez que a gente brigar, você vai lá, mata a sua vontade, faz o seu serviço e volta, que nem um cachorrinho. Foi você que me empurrou pra cama com ela tanto, falou tanto, encheu minha paciência, que não tinha outro jeito. Eu não te empurrei pra cama com ela nem com ninguém. Eu apenas vi que isso ia acontecer. Quer dizer, eu vi, não, eu senti. E antes que você me machucasse, resolvi terminar nossa relação, mas não, né? Você veio atrás de mim, combinou com o Rodrigo. Falou coisas lindas. Dançamos. E você acha que vai ficar tudo bem? Aí, de bem com a vida, você volta pra casa e dorme com a garota que tá lá pra isso mesmo, né? Você me esnobou. Eu não quero beijo de segunda mão. E eu não quero uma garota de primeira mão que faz da virgindade uma bandeira. Nunca mais encosta a mão em mim.